Mano, vocês querem ver o bug mais bugado do Fortnite? Se liga o que acontece quando eu tava com pneu nesse bicho. E vamos lá, então. Foi. Olha lá, travou tudo. What the fuck? Cadê o... Cadê o... a estátua, mano? Cara, o Fortnite chegou até a travar. Eu taquei o pneu e o bicho voou, velho. Ele sumiu, mano. Imagina a galera vendo isso, tá ligado? Do nada ela desapareceu. Cara, fala esse. Esse não é o bug mais estranho que você viu no Fortnite. Eu fico imaginando a galera vendo aqui ver a estátua e ela não tá aqui. E eles acham que ela ganhou vida. Se vocês curtiram esse bug, não esqueça de curtir aí o vídeo. E comentar o que você achou.